Fala galera! Como podem ver, eu estou na minha conta secundária. E eu cheguei no level 40, em mineração. E agora, eu posso usar a picareta de ouro. Vou comprar ela aqui. Agora posso minerar as pedras de ouro. Bom, eu queria chegar no level 40 nessa conta o mais rápido possível. E para isso, eu minerei por 8 horas, sem parar. Ou seja, fui do level 0 para o level 40, minerando por 8 horas. E minerando nessa conta, eu percebi que umas coisas mudaram. E eu queria dar umas dicas para vocês que fazem esse trabalho. Primeiro, você sempre tem que ter a picareta equipada. E uma espada, que serve para bater nos morcegos que aparecem. Bom, e também recomendo, para você deixar no slot, 3 itens básicos. Que é a espada, a picareta de seu level, e comida, para recuperar sua vida, depois de matar os morcegos. Em outro vídeo, eu mostrarei como aumentar os espaços de slot para poder colocar mais itens. Bom, quando aparecer um morcego, você equipa sua espada e bate no morcego. Depois, come a comida para recuperar a vida. Como eu cheguei no level 40 em mineração, eu posso pegar o chapéu de level 40 grátis. Então bora lá. Eu já estou aqui. Esse lugar fica nessa localização do mapa. Vamos entrar. Aqui estão os chapéus grátis. Agora vou pegar eles. Eu não consigo pegar esse, porque eu ainda não cheguei no level 70 em mineração. Aqui estão os chapéus grátis que eu peguei. E esse foi o vídeo galera. Se você gostou, deixa o polegar aí no vídeo. E se inscrevam no canal. Obrigado. Valeu e falou-se.